Flávio Bolsonaro no Roda Viva ontem. Vocês viram? Eu vi. Vocês gostaram? Olha, o que pode estar por trás dessa ida de Flávio Bolsonaro ao Roda Viva? Nada. Tem nada por trás disso. Jornalismo puro. Essa matéria, essa entrevista foi decidida numa reunião de pauta ainda em fevereiro. O produtor entrou em contato com o senador aceitou participar da entrevista e o governador não teve nenhuma influência. Aliás, ficou sabendo disso pelo próprio senador depois que falou para ele, mas enfim, ele não teve nenhuma influência nisso. Agora, Tarcísio quer sim influenciar na TV Cultura. Ele quer fazer uma reestruturação na TV Cultura. TV Cultura é uma TV pública. Você sabe o que é uma TV pública? Você sabe por que Tarcísio quer fazer a reestruturação na TV pública? A gente vai te contar isso daqui a pouco. Eu estou aqui hoje acompanhada... Não, eu vou contar depois, assim que rodar a vinheta. Roda a vinheta pra gente, show. Ontem a gente falou muito, né, da regulação das big techs, do Elon Musk, enfim, que as big techs, que o poder das big techs, por que tanto interesse do Elon Musk, por que ele comprou o Twitter. A gente falou sobre isso ontem aqui, da importância, né, por que do peso das big techs. Hoje a gente vai falar da TV Cultura. Sim, a TV Cultura. A TV Cultura que é tida como uma das melhores TVs públicas no mundo. E o Roda Viva, que é um programa histórico, emblemático. Quem vai conversar comigo hoje sobre este assunto é a senadora, que é a onça que mete medo no mercado, como diz o nosso diretor, Soraya Tranik, que está aqui com a gente. Senadora, eu vou ver um crachá para você, tá? Ah, é? Porque você vem sempre aqui, ela sempre atende os nossos chamados. Está aqui com a gente também o Paulo Capelli, que eu sempre chamo de Ricardo Capelli, mas é Paulo Capelli. Obrigada. E, claro, o meu fiel escudeiro de voz fleumática, João Bosco Rabiano. Bem, a conversa hoje é sobre isso, quer dizer, a importância da TV Cultura, né? E por que Tarcísio quer fazer uma reestruturação da TV Cultura. A gente ontem falou aqui, como eu disse, das big techs e da regulação das big techs, mas olha, tá rolando aí essa questão, esse apetite do Tarcísio pela TV Cultura. Fala, Bosco. Olha, realmente o Tarcísio, isso não é novidade, né? Ele desde 2023 vem dando sinais nesse sentido. Foi em 2023 ainda que ele conseguiu colocar um deputado aliado, daqui a pouco eu vou lembrar o nome dele, no Conselho da TV Cultura, já com esse propósito de começar a fazer uma reestruturação. Essa é uma tentação de todo governante, ter a TV pública como uma TV de governo, e não uma TV pública de fato. Até essa tentação passou... Eu me lembro que no regime, ainda no regime militar, embora já na fase final, você tinha a Empresa Brasileira de Notícias, você tinha a Rádio Brás, aquilo era mais segmentado, e depois aquilo virou a Empresa Brasileira de TV, absorveu a Rádio Brás, enfim, culminou para a EBC, né, Empresa Brasileira de Comunicação, que tinha o propósito de ser um modelo tipo BBC no Brasil. Mas não chegou nisso, nem de perto, porque... também o governo Lula tentou fazer dela uma empresa de governo, não é? E isso se repete. O diferencial no caso do Tarcísio é que ele quer lançar mão de uma TV que ela é essencialmente uma TV de cultura. Sempre foi uma TV voltada para a cultura. No momento em que ele, num jantar recente, se queixou e está fazendo disso o gatilho para essa mudança, de que a TV Cultura não esteve presente na cobertura da inauguração de uma obra, ele está dando um sinal claro de que é para de intervenção, que pretende intervir, e essa intervenção, para chegar nos moldes que ele quer, ou seja, ter a TV Cultura cobrindo tudo,
obras, etc., ela deixa de ser uma TV Cultura. Ela vai ser uma outra TV. E isso, eu acho isso muito grave, porque, de certa forma, primeiro ele traz um pouco daquela... Ele puxa aquele fio de meada que foi o governo Bolsonaro em relação à cultura. Né? Ele vai tirar de cena um elemento tradicional de São Paulo e do Brasil a essa altura, que sempre foi voltado para a cultura, embora tenha programas políticos, mas a política faz parte desse contexto cultural também. Não, e a TV Cultura sempre teve uma, pelo menos, a gente vê uma independência dela, principalmente o Roda Viva. E o Roda Viva, nesses 4 anos que a Vera Magalhães está lá, fez um trabalho espetacular. Enfim, levou nomes. Pô, estava lá o Marcelo Gleiser não faz muito tempo, a história. Acho que foi na outra semana, na semana anterior. Enfim, vários nomes. E nomes de direita, e nomes de esquerda. Exatamente. Enfim, uma coisa plural, não teve nenhuma. O próprio Flávio Bolsonaro é um exemplo disso, quer dizer. Exatamente. Foi uma iniciativa da produção, e já teve outras anteriores com nomes da direita também. Então, essa neutralidade ela está mantendo. Né? E no passado também se mantinha isso. Né? Então, o fato é que o Tarcísio deu já todos os sinais internamente e publicamente de que ele quer que a TV Cultura cubra o governo dele. E isso é tirar a TV da sua rota original, da sua essência. Né? Acho que essa é a grande diferença que o separa da questão da EBC, por exemplo, que foi utilizada também pelos governos anteriores como uma TV de governo, sem a menor dúvida. Né? Enfim, é uma pena, porque primeiro que a TV Cultura, nessa cobertura que ele quer que seja feita de governo, não faz falta. Todas as outras TVs, ele próprio disse, todas estavam presentes na inauguração que ele se queixa. Então, eu tenho a impressão que isso é muito um pretexto que ele está usando para realmente apresentar um projeto de reestruturação da TV Cultura. Mas, senadora, eu não sei nem se o governador tem a dimensão do que é uma TV pública e da importância de se ter uma TV pública. Pois é. É a mesma questão que nós estávamos discutindo hoje na Comissão de Educação. Havia um projeto de lei sobre as TVs públicas serem utilizadas para a educação. E eu trouxe o exemplo do Marcelo Rebelo, então presidente de Portugal, que na pandemia, ele é professor de formação, ele foi dar aula para os alunos, porque na TV aberta ela atinge todos os lugares, muito mais do que a internet. E nós não teríamos tido esse déficit na educação se nós tivéssemos utilizado as nossas estatais para esse fim princípio, que é levar cultura, que é levar educação. Se nós tivéssemos grandes nomes, sei lá, dando aula, um artista fazendo um trabalho de divulgação, dando aula de alguma coisa, dando aula de outra, sabe, voluntários que pudessem fazer esse trabalho, nós estaríamos acertando. Mas é bem possível até que... Falava-se muito em privatizar a EBC, né? Eu não sei se vem isso também de Tarcísio, de achar que, olha, se não andar do meu jeito, eu vou privatizar, alguma coisa assim. Eu acho não que esse sei. Desejo de privatização, Paulo, você que conhece, cobre a família Bolsonaro e cobre o bolsonarismo. Há uma pressão, teve um jantar, inclusive, com deputados em que ele foi lá falar, e há uma pressão dos bolsonaristas, inclusive, sobre o governador, e esse desejo de privatizar é algo que os encanta também, né? E mais do que privatizar, há uma insatisfação do bolsonarismo, do entorno ali do Bolsonaro, com 3 órgãos ali do governo de São Paulo, com estruturas do Tarcísio. Uma é a TV Cultura, a outra, a Fundação Palmares, né, que é ali um braço ali, né, e também a Secretaria de Comunicação. Aliados de Bolsonaro já pediram ao governador mudanças nessas 3 áreas. E Tarcísio resiste, né, ele atende alguns pleitos de bolsonaristas, mas resistia até então a mexer nesses pontos. E tem um episódio da TV Cultura e da Fundação Palmares muito curioso, que foi um evento, agora não me recordo quando, foi no ano passado, mas teve um evento que
ao final da cerimônia, a pessoa que estava no palco criticou o Bolsonaro. Era uma pessoa, né, um servidor público de São Paulo, criticou o Bolsonaro. Dessa história. E isso repercutiu muito mal, porque era ali a TV Cultura, era a fundação, um evento produzido pela Fundação Palmares. E Tarcísio foi muito cobrado ainda no ano passado por conta desse episódio. Né? E recentemente teve também uma campanha que o governo de São Paulo fez no Dia Nacional do Orgulho Gay. E a Secretaria de Justiça do Tarcísio fez uma postagem homenageando o orgulho gay e tal. E os deputados estaduais bolsonaristas, dois ou três deputados, foram na publicação e falaram: é sério que agora o governo tá transformando isso numa bandeira de política pública e tal? Então tem insatisfação com esses três pontos que já desde o ano passado vinha sendo uma reclamação de bolsonaristas com o governador Tarcísio de Freitas. Senadora, você conhece bem o bolsonarismo, enfim, e a família. Como seria uma família controlando uma TV como a TV Cultura? Porque a TV Cultura tem uma história, né? Pois é, não conseguiram permanecer no poder, né, a nível federal. Vão tentar estender seus tentáculos para onde eles têm condição. Mas eles utilizaram, vocês vão se recordar, no dia 7 de setembro, em 2022, e também no próprio cerimonial fúnebre da Rainha Elizabeth, todas as imagens eles estavam colocando na EBC, numa televisão pública, e nós conseguimos derrubar isso com uma ação judicial. Eu fui autora de uma delas. Então, não foi permitido, porque nós estávamos no meio de uma campanha e tudo aquilo ele estava chamando. Então, utilizando para si, não uma TV, não uma TV de Estado, né, que está em prol da população, mas que está em prol dos interesses pessoais. Imagina uma família cuidando disso. Então, é inaceitável. Eu espero que Tarcísio tenha pulso firme, porque não adianta, eles já foram muito contra a cultura, né? Aí justamente em cima da TV Cultura, que tem esse nome, uma independência. Enfim, é lamentável, Mara. É, porque você imagina um programa tipo Roda Viva, por exemplo. Não, esse programa está blindado, porque você tem uma equipe de jornalistas de primeiríssima linha lá, começar pela Vera. Quer dizer, eu acho até que você ter a Vera na ancoragem de um programa como esse é um selo de garantia de qualidade de jornalismo, porque você pode gostar ou não gostar, mas você não pode duvidar da qualidade do jornalismo que ela faz, né? A própria entrevista com o senador Flávio Bolsonaro, riquíssima ali de informações. Exatamente. Foi uma... Isso deu uma treta na internet, né? Quer dizer, a internet já vinha com aquela coisa do Elon Musk e depois aí passa para essa... que foi, já era uma interferência do Tarcísio e não sei o que e tal. E não, a gente apurou e viu que não era, que foi uma coisa exclusivamente jornalística, foi decidido pelo jornalismo, pela equipe de jornalismo do Roda Viva, mas o desejo de entrar e controlar, quer dizer, que é o mesmo desejo que move o Elon Musk, que é o desejo de controlar meios de comunicação. Isso tem, os políticos têm esse desejo, os políticos que querem controlar a informação, não, senador? Claro, e não tem nada a ver com liberdade de expressão, ele é o símbolo da liberdade. Os interesses deles são estritamente econômico, sobre a vida dele, sobre o poder dele. Pergunta se ele foi falar isso para Xi Jinping. Pergunta se ele foi, se ele avançou na Rússia. Então, é complicado, mas no Brasil ele se sente, né, à vontade para fazer algo desse tipo. E não, o Twitter é só o nono hoje no mundo. E Elon Musk não é sequer mais o cara mais rico do mundo. Então ele já não interessa mais pra gente. Não é verdade? Se nós não tivermos o Twitter ou o X pra brigar, com certeza o brasileiro vai arrumar algum outro lugar pra fazer treta, né? Então a gente perde muito tempo discutindo algo de só menos importância quando nós temos tanto para cuidar. Mas discutir isso... A influência dos meios de comunicação, Bosco, como instrumento, por exemplo... Porque isso
é mais um passo nessa questão de aumentar sua influência nos meios de comunicação. É mais ou menos assim. Bom, eu ainda peguei o tempo da EBN. Eu todo dia estou me colocando a minha idade aqui, né? Que ainda era no regime militar. Então, tem várias formas de você operar isso, né? Quando o regime militar estava instalado, né? Isso era explícito. Então, você trabalhava na redação e aquilo tinha... Um mesmo texto tinha diversas revisões, né? Para ele sair o mais insosso possível quando o tema era um tema caliente, né? Então, você tirava o sal, né? E quando você precisava entrevistar pessoas, você pegava pessoas sempre mais pró-governo. Me lembro na época da reforma da Previdência, desde aquela época, o governador Jair Soares, do Rio Grande do Sul, ele tinha quase que um programa ativo ali, né? Então, aquilo, você sai do regime militar, mas esse tipo de processo continua. Eu acho o seguinte, os bolsonaristas mesmo, aqueles convictos, eles absorveram muito esse ranço que ainda vem do regime militar, que é o de que a cultura foi um ponto de resistência do regime militar, e mais do que isso, ele foi um ponto de virada, né? Porque a música, a arte, etc., ela tem um poder de sensibilizar as pessoas muito grande. E naquela época o Brasil, parece que uma coisa que coincidiu é que o Brasil tinha uma música popular brasileira no seu auge, os melhores de todos os tempos estavam ali. O Bosco, então aquilo incomodou. Então, quando o Bolsonaro instala o governo dele, ele já ataca logo esse ponto, jornalismo e cultura. Cultura, é verdade. Né? E agora você vê assim, não podemos afirmar que isso está ocorrendo nessa intensidade em São Paulo e nem que ocorrerá nessa mesma intensidade. Mas é um sintoma claro de que a pressão bolsonarista sobre o Tarcísio é para ele também entrar nesse território da cultura e tentar neutralizar. Embora os tempos sejam outros, você já tem muitos artistas hoje aí, populares e tudo, que são de direita. Uhum, né? É verdade. Você não precisaria fazer esse tipo de coisa, mas ali está caminhando para isso. É o controle. É o controle. Gente, olha só, peraí. Eu tô tomando tanta bronca aqui que vocês não têm noção. Eu esqueci. Bem, primeiro a minha primeira bronca foi que eu entreguei tudo na abertura, que eu tinha que esperar, eu tinha que ter falado só um highlight e chamar. A segunda bronca é que eu não tô pedindo like, por favor, deem like, porque eu preciso desse emprego. E a terceira bronca é o seguinte, Marcelo Madureira, eu estou de joelhos aqui. Você foi advertido que eu iria fazer isso, né? Temos hoje aqui na nossa bancada, virtualmente, remotamente, Marcelo Madureira. Marcelo, chega mais. Me desculpa, Marcelo. Você me desculpa. Você foi advertido que eu ia acabar fazendo isso, não foi? Não é a primeira vez que eu sou esquecido. Minha mãe me esquecia várias vezes. No bercinho. Uma vez ela me esqueceu com o outro. Verdade. É porque não. A participação dele é remota e eu engatei a falar aqui e tal e nem citei que ele estava. Mas ele. Pra obrigá-lo a vir ao estúdio, né? Exatamente. Olha aqui. Paulo Capelli entendeu o que, que é para você poder vir a Brasília participar da gente aqui com a gente aqui presencialmente. Então, Paulo, Marcelo, tá com você. Comigo? Não, eu estou aqui apreciando o programa, inclusive agora, outra palavra, o papel da cultura política de Estado, né? Política de governo. A gente tem vários, né, exemplos muito ruins de governos que se apropriam, né, da cultura, né, que é um dos bastiões da nacionalidade de uma nação, para utilizar com os fins mais execráveis, mais funestos e tudo. E só para lembrar que a TV Cultura, a Fundação Padre Anchieta, tem um histórico de independência
que continua, né? A gente vê na programação, vê na grade, e mais um histórico importantíssimo, que o próprio o Vladimir Herzog, que foi assassinado, torturado, ele era diretor de jornalismo da TV Cultura quando foi preso. Tinha também o Paulo Marcum, enfim, eram militantes, enfim, eram brasileiros democratas, tinham posição completamente contrária ao governo e ocupavam cargos importantes da TV Cultura. Então, esse é o modelo de independência, que eu acho que a Vera bravamente, né, até hoje, honra isso. Mas é importante realmente ficar vigilante para que o bolsonarismo, através do governador Tarcísio, se aproprie da TV Cultura para fins eleitorais. Estamos no ano eleitoral. Acho não. É, fins eleitorais, é isso mesmo. Tá com você, Paulo, que eu te O que interrompi. eu acho, fazendo o papel agora da visão desses deputados bolsonaristas, senadores, enfim, que ficam ali no entorno do Tarcísio querendo ganhar espaço, a visão que eu acho deles é mais ou menos assim, ó, se a gente ajudou a eleger o Tarcísio está no poder, agora ele deve um retorno desse apoio eleitoral que ele teve em 2022 para a gente, né? E nessa configuração, eles veem que alguns postos estratégicos, né, sobretudo nessa questão da TV Cultura, deveriam ser contemplados ali por pessoas alinhadas politicamente com o bolsonarismo. Teve até uma questão aqui, vindo para Brasília, que repercutiu, que foi a contratação da Cissa Guimarães, que é uma excelente apresentadora, que fez campanha para Lula e que está com um programa na TV Brasil. Então, que seria natural que na TV Cultura figuras ligadas ao bolsonarismo ocupassem postos também ali de protagonismo. Acho que é essa visão que deputados bolsonaristas têm ao tentar pressionar Tarcísio. Você concorda? Estava lembrando aqui com o Bosco, quando você perguntou, Mara, antes de te responder sobre isso, é a influência dos meios de comunicação, né? Hitler, lembra os rádios, né? Era só aquilo, né, que chegava à casa das pessoas, e então aquilo se transformou em algo normal, igual a gente vê como é que pessoas conseguem aderir a um projeto tão esquizofrênico, tão estranho, num mundo, né, um tanto quanto a gente espera que seja mais evoluído. E é assim, eles sabem que, influenciando na TV aberta, no rádio, é a forma que eles terão para disseminar as ideias, né, grotescas. Mas sim, cobrar do Tarcísio é algo que eu tenho certeza que estão fazendo. Então, eu espero que o Você Tarcísio conhece o surpreenda Tarcísio? Você com acha isso que pessoalmente. ele como ele vai se comportar nessa batalha? Olha, ele tem até me surpreendido. Assim, o Tarcísio sempre foi tido como um nome técnico, uma pessoa extremamente inteligente, um grande técnico, e até trabalhou no governo Dilma. Eles diziam isso para tentar livrar o Tarcísio dessa pecha, para dizer que não é. Mas no fundo, sinto muito, mas ele deve uma pedra, sabe? E eles não têm o mínimo escrúpulo em cobrar, e farão de tudo. É, farão de tudo. Ali é uma questão de sobrevivência também. Eles vão se agarrar sempre ao que sobra, ao que sobrou. E é inegável que o estado de São Paulo inteiro é um país, né? E aquilo sobrou para eles. Então eles vão ali se arvorar. Estavam indo para a Argentina tomar conta de tudo, tudo eles querem, mas o Brasil é nosso aqui, né? Vamos combinar São que Paulo. ela sobre tanto, né? Porque São Paulo É um São país. Paulo, né? Então é É um claro que país. eles vão tentar fazer ali. Não exatamente isso, mas serve como imagem, sim, uma espécie de governo paralelo. Quer dizer, um governo que vai ser um contraponto ao que o governo federal estiver fazendo. Em termos de. E São Paulo é uma senhora vitrine para isso, né? Eu só acho que é um equívoco tentar fazer isso que o Paulo colocou, que é um raciocínio que de fato eles fazem, mas você tem que olhar para a dimensão do que é a EBC e a dimensão do que é a TV Cultura, não é? EBC você tem diversas possibilidades, você tem diversos programas que vão ao ar, não tem só o da Cissa, tem diversos outros.
Então, você querer trazer esse modelo para lá, seria preciso você ampliar essa estrutura de TV e não reduzi-la, para você acrescentar outras coisas que o governo queira. Mas você pegar a TV Cultura e tentar fazer isso na TV Cultura significa que ela deixa de ser TV Cultura. Ela pode ter até alguma coisa de cultura na grade dela, mas se ela vai partir para cobrir, para fazer cobertura de todo o governo, de inauguração de obra, de evento, de debate na Assembleia, enfim, aí ela deixa de ser TV Cultura, com certeza. E aí o Tarcísio tem que avaliar isso, porque eu não sei se tem relação custo-benefício disso para ele, política, porque a TV Cultura ela tem um alcance hoje muito grande como TV Cultura. Se ela for começar um processo de concorrência com as TVs mais estruturadas, já houve isso também no passado. Houve um momento, não sei te situar agora exatamente o ano, mas houve um momento em que a EBC começou a querer cobrir também assuntos das pautas normais da concorrência. Aí você cria um problema seríssimo. Primeiro, porque você tem um governo, você passa a ter uma emissora concorrendo com as emissoras privadas, sem investimento próprio. E que não faz sentido, né? Faz sentido, exemplo, entrar nessa concorrência? Eu me lembro não, que teve uma época que a EBC, eu estava no Rio nessa época, a gente chegava às vezes num treino de futebol, de um time grande que ia jogar domingo e tal, estava lá a EBC cobrindo, sabe? O joelho do Ronaldinho, aquela coisa que é própria de TV, pauta de TV privada. E aí fica uma concorrência desleal, porque a TV privada está investindo naquilo. E aquela emissora está paga pela viúva, por todos nós. Então, isso também é uma fronteira muito perigosa. Né? Eu acho que a TV Cultura não tem dimensão, não tem estrutura, dimensão que eu falo de estrutura, para virar uma TV como o Tarcísio está sinalizando que ele quer. Né? A não ser que ele acabe com a cultura e faça daquilo um outro tipo de coisa. Não acho bom nem para ele isso. Marcelo, eu peguei ali, assim, sem pedir para o Marcelo, uma expressão que ele usou que eu achei fantástica, que é criar a frigideira do PT. Ele falou, não, a gente estava discutindo uma pauta sobre o Jean Paul Prats, e aí ele falou, aí a gente falou, não, quem esse entrou agora na frigideira, ele falou assim, não, isso vale assim, o PT tem uma frigideira, frigideira do PT. E agora o PT tem a frigideira do PT, agora o bolsonarismo, quem é? Porque o bolsonarismo está atrás de alguém, porque Bolsonaro está inelegível, vamos lembrar isso, né? Quer dizer, e 2026 está aí. E eles estão atrás de alguém, quer dizer, é o Tarcísio? Tarcísio parece que por orientação de Kassab não será, está jogando para 2030. Quem é essa figura, Marcelo Madureira, que está ali ajeitando a massa ali para achar essa figura que vai ocupar o lugar de Jair Bolsonaro nas eleições de 2026? Olha, eu acho que o Tarcísio de Freitas é um bom nome, principalmente apesar dele não ser de tradição política, né, e ter esse carimbo, né, de ter sido ministro técnico, né, um achado, ele tem cada vez mais se mostrado um político, né, um político ensaboado, porque ele, da mesma forma que ele estava lá no palanque do Bolsonaro em São Paulo, ele também procura ter boas relações com o presidente Lula. Né? E agora, ele, pelas características dele, né, pelo perfil dele, ele teria um potencial muito grande, principalmente para atrair votos mais daquele pessoal que não aprova, não está junto com a polarização. Eu acho que Tarcísio de Freitas é um excelente nome. Agora, só para falar um pouquinho da entrevista que eu assisti, o que é interessante, o que eu vejo, é que a extrema-direita ela está se reorganizando. Não só fez aquela manifestação importante de São Paulo, agora, mês passado,
como já o próprio senador Flávio Bolsonaro convocou, né, no final lá da entrevista na TV Cultura, para o dia 21 de abril aqui no Rio de Janeiro, uma manifestação semelhante aqui na Praia de Copacabana. A extrema-direita está se organizando. Se, dentro do jogo democrático, tudo bem. Agora, existem vários pontos aí de sombra, que inclusive abordaram na entrevista, que precisam ser esclarecidos para ver qual é o comprometimento que essa extrema-direita aí tem com o regime democrático. Isso que eu achei interessante na entrevista, né? Esse pano de fundo. Isso que você está colocando eu acho extremamente relevante, porque muita gente que apoiou Bolsonaro abandonou quando ele deixou muito claro que não era um democrata. General Santos Cruz foi um que saiu logo do governo, achava que tinha... Você estava com Bolsonaro. E outras pessoas que fizeram parte da Frente Ampla. Quer dizer, muita gente que foi para a Frente Ampla não são petistas, mas aderiram à Frente Ampla. Pelo contrário, muita gente da Frente Ampla que é contra, muito contra o PT, aderiu à Frente Ampla justamente porque Lula é um democrata e Bolsonaro. Não, quer dizer, isso é um ponto de partida. Esse é o ponto da extrema-direita. A extrema-direita não é democrata. É, senadora? Claro que não. Nem um pouco. O bolsonarismo não é. A direita, sim. O que é extremo, o que não é. A gente já discutiu tanto isso aqui no Brasil. A gente tem um pouco de dificuldade com os conceitos, né? Porque, em tese, a direita se coloca como liberal na economia. Bolsonaro nunca foi liberal. Nunca foi liberal. A questão que ele sempre pautou sobre acabar com a corrupção é inerente, né, à direita ou à esquerda. Mas liberal não é, então sempre foi um engodo, ele se aproveitou de um discurso, em tese, conservador, mas o verdadeiro conservadorismo não é o de costumes, é o institucional. Ele nunca foi, ele é um reacionário. E os bolsonaristas são reacionários. Então ali é algo... É um bolsonarismo, porque eles não são de direita. Então, é muito sabe, complicado, sabe, né? Que tem uma massa aí, que a Marga estava mencionando, tem uma massa de eleitores que ela já esteve do lado, esteve do outro, e que ela, quando não quis mais o Lula, veio para o Bolsonaro, aí em 2022, uma parte veio para o Lula, outra ficou meio órfã ali esperando o Ciro e tal. Então, nem a esquerda, nem a extrema-direita, eles passam dos 30% de votos. Né? O Lula, quando se elegeu a primeira vez, depois de três tentativas, né, ele só conseguiu se eleger quando ele somou aos 30% padrão do PT um percentual que conseguiu colocá-lo em cena. Né? O Bolsonaro já fez isso de primeira, porque o Bolsonaro já vinha beneficiado pela devassa na corrupção que existiu nos governos petistas e que culminou com a prisão do Lula. Né? Então, a Lava Jato estava presente, o discurso de combate à corrupção, a exaustão do eleitorado com o PT. Então, ele conseguiu pegar os 30% dele e transformar aquilo numa massa muito maior. Não conseguiu repetir esse feito para a reeleição. Não é? Mas tem um contingente do eleitorado dele muito forte, porque é um contingente que torna-se fiel de balança de qualquer forma, porque se esses 30% forem para um lado, aquele lado se beneficia. Então eu vejo o Tarcísio de Freitas assim como uma espécie, nesse contexto polarizado, não é? Ele pode ter para essas pessoas que estão ali nesse meio, hora para cá, hora para lá, ele pode ter uma cara de terceira via, sabe? Tanto que foi tanto buscada, quer dizer, um cara que não tem aquela tinta bolsonarista, mas é de direita. Né? Mas ainda fica essa dúvida, como é que ele vai se comportar diante dessa pressão bolsonarista? Nós estamos com esse episódio em curso, que pode ser um teste também para ele, como é que ele vai administrar essa pressão, porque os caras estão cobrando a promissória da campanha. Então, né, Paulo? E até o momento, Tarcísio tem resistido a ceder aos pleitos
dos bolsonaristas que estão ali, né, a todo momento fazendo cobranças. Inclusive, mas no jantar há uma insatisfação. Ele falou que ia fazer uma reestruturação. Só agora. Uhum. Só agora, porque essa cobrança ela vem de 6-7 meses atrás, né? Na TV Cultura, na Secretaria de Comunicação e na Fundação Palmares. Agora Tarcísio dá o primeiro aceno. Só agora. E ele tem sido bastante criticado nos bastidores. Vale a pena a gente contextualizar que não é uma crítica pública do bolsonarismo ao Tarcísio, até porque envolve, né, é cargo, aquelas questões ali de bastidor inerente ao poder. Mas há uma insatisfação, inclusive, em relação às emendas parlamentares destinadas pelo governo Tarcísio. Por quê? Tarcísio tem destinado muita verba para deputados do PT na Assembleia Legislativa de São Paulo. Quem é o responsável pela liberação dessas verbas é o secretário Gilberto Kassab, né, que é o homem forte do Tarcísio ali no governo. Então, os deputados do PL do Bolsonaro viram e falam: vem cá, como é que ele pode ter liberado 200 milhões para o PT e 200 milhões para o PL, sendo que a gente é a base do governo e o PT não? Tem essa discussão, né? E o que Kassab tem dito é: olha, o PT é tão numeroso, quase tão numeroso quanto o PL na Assembleia Legislativa, então tem que seguir um critério. Mas a liberação dessas emendas chegou a ser muito criticada, e aí sim, publicamente, inclusive pelo deputado Gil Diniz, que usa o nome até de carteiro reaça. A senadora Soraya falou aqui de reacionarismo e o Gil Diniz usa o apelido de carteiro reaça. E ele criticou publicamente, falou: como é que eu não estou recebendo emenda se eu sou da base do governo e tem deputado de oposição que não vota com o governo, Tarcísio está recebendo mais. Então, Tarcísio tem desagradado a boa parte, não da base bolsonarista, mas dos deputados, né? Não da base de militância, mas ali falando daquele... toma lá da cá, daquela questão mais assim de poder, ele tem desagradado. E sobre a reestruturação, para finalizar aqui, da direita para 2026, Tarcísio tem dito que não será candidato nos bastidores, que ele vai focar na reeleição. Acredito eu que seja verdade por pragmatismo. Não que ele não queira ser presidente um dia, mas ele tem uma estrutura imensa, que é o governo de São Paulo. Tem muitas chances de ser reeleito caso o governo transcorra sem maiores problemas. E se ele disputar a presidência da República, ele vai deixar ali o comando do maior estado do país, né, economicamente falando. Então é um risco que seria desnecessário. E nesse contexto, Bolsonaro acredita que a primeira opção dele é ele próprio. Ele ainda acredita que pode ser candidato em 2026. Ele prepara um recurso ao Tribunal Superior Eleitoral. E aí tem uma mudança importante, porque André Mendonça e Cássio Nunes Marques, indicados por Bolsonaro ao Supremo Tribunal Federal, estarão com cadeiras no TSE. Então, haverá uma mudança de composição que pode favorecer esse recurso de Bolsonaro, né, para que ele próprio se reverta a inelegibilidade. E, por outro lado, tem outros candidatos que são governadores, né, o Romeu Zema, de Minas Gerais, o Ronaldo Caiado, de Goiás, que se colocam aí como potenciais herdeiros do voto bolsonarista para 2026. A Michelle é especulada, mas não tem experiência para tal, e o próprio Bolsonaro não acredita que ela deva ser candidata. Ela deve ser candidata ao Senado em 2026, aqui pelo Distrito Federal, e não à presidência da República, por não ter bagagem política para isso. Olha, uma das coisas que eu ouvi bastante, até nas redes tiveram coisas assim, é que Flávio Bolsonaro, durante a entrevista, usou uma tática de falar e não deixar ninguém perguntar, e falar, que é para colocar. E aí a agência Lupa fez um levantamento aqui de algumas mentiras que foram faladas na entrevista. Ele diz: nem fui denunciado, né, no caso das rachadinhas no gabinete de Flávio Bolsonaro na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Falso. Aí a Lupa colocou, vale a pena ver esse levantamento que a Lupa fez. Em outubro de 2020, Flávio Bolsonaro foi denunciado pelo Ministério Público do Rio por supostamente liderar uma organização criminosa. E aí ela explica: o Bolsonaro não fez ameaças ao Supremo. Cara, falso. Todos nós aqui vimos isso, né? Enfim, a Lupa tá aqui. Inacreditável isso. É inacreditável o cara falar isso, né? Porque esse foi o mote do governo Bolsonaro, também da campanha. Exatamente. Né? Outra: Bolsonaro nunca fez qualquer tipo de perseguição política a adversários usando o aparato público. Falso. Paralelo.
É, tô nessa. Bolsonaro não fez nenhum ato. Fala um ato do presidente Bolsonaro que foi de afronta ao Supremo Tribunal Federal. Vamos lembrar o da Avenida Paulista, que depois ele correu pro Temer. Lembra dessa história? Porque ficou com medo. Enfim, só para citar algumas. E só para, antes de passar para você, Bosco, lembrar que você falou assim, a base bolsonarista não está pressionando. O público, né? Não está pressionando. Saiu uma charge na Piauí Herald. Eles são muito bons, né? Que é o seguinte, os bolsonaristas... em frente a um orelhão fazendo um ato pró Elon Musk, entendeu? Os patriotas em frente a um orelhão. Não, montaram acampamento. Montaram acampamento. Telefones. Isso. Em frente. Exatamente. Não, são smartphones. É verdade. Eles, eu revelei na verdade. O acampamento agora é em frente aos smartphones. Orelhão do nosso tempo, Mara. É verdade. Do teu tempo. Do meu também. Olha, a Julieta Ares diz o seguinte: Tarcísio, cara de crochê, não é um homem perigoso, porque aspira um governo militar, porém mais inteligente que o Bolsonaro. É uma pergunta para você, senadora. Mais inteligente que o Bolsonaro, sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. Ele é mais ensaboado, como disse o Marcelo, né? Tá tentando ali pegar realmente essa ala que procura realmente uma saída para o Brasil, uma outra opção. Então, estão tentando ali unir o outro agradável. Ele é mais inteligente, sem dúvida nenhuma, conseguiu galgar todo esse espaço, mesmo irritando, mesmo sendo achincalhado em palanques junto com o Bolsonaro, quando ele tomou uma atitude ou outra, porque o bolsonarismo não tem dó mesmo. É. O cara está ali do lado, xingam. E coisa que Lula não deixou é vaiarem o Tarcísio. Isso é respeito, isso é ser institucional. E Tarcísio está sendo institucional quando ele paga as emendas que são de execução obrigatória. Ele tem que pagar. Eu acredito que essas emendas sejam as emendas de execução obrigatória dentro do Estado de São Paulo. Como não vai pagar? Sim. Não se faz o que Bolsonaro fazia. O que os bolsonaristas reclamam, senadora, é do critério para liberação de verba, porque ele estaria privilegiando deputados do PT, né, igualmente ali com o PL, e que, na visão desses bolsonaristas, o PL teria que receber a verba antes. Olha, É triste, né? É triste. O problema do bolsonarismo é o seguinte, ou é 100% com eles ou não tem jeito. Mesmo que o cara seja um cara da direita. Então é nisso que a gente começa a perceber essa diferença de tom do Tarcísio com o bolsonarismo raiz e o Tarcísio com a direita. O Tarcísio é um cara de direita, né? Então qualquer governante que for de direita, mas não for de extrema direita, vai ter essa dificuldade com o bolsonarismo raiz. Mas ele não vai governar com o bolsonarismo raiz, porque seria um suicídio, porque eles são minoritários. Você vê aqui no Congresso mesmo, a bancada bolsonarista mesmo, ela está ali nos 30 parlamentares no Senado e uma proporção mais ou menos igual na Câmara, não é? Por isso que eu costumo dizer o seguinte: a extrema-direita precisa muito da direita, né? Precisa mais da direita do que a direita precisa da extrema-direita. Houve essa inversão no momento da eleição do Bolsonaro pela circunstância política da hora. Mas, no Congresso, você vê que quando eles tentam furar esse bloqueio, a extrema-direita, eles esbarram nessa resistência da própria direita. Você vê que o Pacheco liberou ali um pedacinho da coisa do STF. Liberou o quê? Fim do voto monocrático, o STF já tinha decidido. Prazo para devolução de pedido de vista, o STF já tinha decidido. Então o Pacheco fez ali um jogo de cena para atender, porque ele também está de olho no eleitorado bolsonarista por causa do governo de Minas, mas eles não conseguiram e nem vão conseguir o que eles querem. Por exemplo, impeachment de Alexandre de Moraes, chance zero. Uhum. Chance zero. Os bolsonaristas não têm voto para o impeachment. Não tem voto. O Flávio 30... disse que ele é contra, então o Flávio está indo contra os bolsonaristas. Mas eu acredito, senadora, que ele falou que é contra porque ele sabe que não há votos. Os bolsonaristas ali têm entre 30 e 35 votos, que são os que votaram
contra a indicação de Flávio Dino ao STF. Ou seja, falta muito para chegar aos 54 votos necessários para o impeachment do Moraes. Então, pautar o impeachment de Alexandre de Moraes para ser derrotado, e aí sim Moraes fala, olha, eu tenho o aval, inclusive, né? Do Congresso. Então, nem os bolsonaristas querem que isso seja pautado. Omara, eu preciso fazer uma pergunta para o Marcelo Madureira. Faça. Vai criar um problema para ele, né? Marcelo, uma escolha aqui, tá? Tarcísio de Freitas ou Ronaldo Caiado? Ui! Bom, sou obrigado a escolher? Bom, se você tivesse... Você pode viajar também e anular o voto. Você pode viajar e não... Votando Ciro Gomes? Ciro Gomes nem pensar também, mas eu acho que o Tarcísio de Freitas ele tem realmente mostrado características de política e tal, que eu sou exatamente esse tipo de eleitor, né, que o Bosco estava falando, né, que acaba virando o fiel da balança, é aquele eleitor, né, que não é lulista, não é bolsonarista e acabou pendendo para o Lula em função da questão da frente em favor da democracia. Eu não acho que o governador Tarcísio de Freitas seja realmente um cara de extrema-direita nem reacionário. Eu não conheço a fundo o governador de Goiás, o Ronaldo Caiado, para dizer o contrário, né? Não sei, eu teria que ver. Mas o Tarcísio de Freitas... sem querer, agora vamos me chamar de bolsonarista, né? Ele pode vir a ser uma opção, né? Respondi a sua pergunta, Bosco. Ensaboado, né, Bosco? Meio ensaboado. Olha só. Mas realmente, eu espero que a gente tenha mais escolhas além dessa, né? Foi só para ter uma ideia. Na verdade, eu queria diferenciar o Tarcísio do Caiado, né? O Caiado é um sujeito mais extrema-direita. Né? Embora... Caiado, ele vem da UDR. Vem da UDR e não mudou muito nesse sentido. Né? Embora ele seja um cara íntegro, etc., isso aqui não está em questão, né? Mas ele é um cara muito mais radical do que o Tarcísio. O Tarcísio ensaboado, né? que a senadora até falou que ele é muito ensaboado, vale lembrar que no próprio ato da Avenida Paulista, ali naquela manifestação bolsonarista, o Tarcísio em nenhum momento atacou o Supremo Tribunal Federal, em nenhum momento atacou adversários do Bolsonaro. Ele fez ali uma defesa do que ele considera um legado do Bolsonaro, dizendo, né, que ele é uma figura importante para o país, que o momento é de pacificar, mas em nenhum momento o Tarcísio atritou. Ou seja, mostra bastante a diferença, inclusive, para o discurso do Silas Malafaia, que teve críticas pesadas. E quando o Malafaia começou a falar, ele saiu do palanque. É verdade. Aqui não, vou ficar perto disso aqui. Tô não. Fora, né? Tô fora. Olha, a gente vai ter que encerrar daqui a pouquinho, então eu tenho que correr aqui. Primeiro, Alexandre Derani Neto entrou aqui no Superchat, senadora, para dizer: oi, pessoal do My News, presença ilustre da melhor senadora deste Brasil. Ali. Você tá com cartaz aqui com a Lê. Ah, o Vitor Teles fala o seguinte: que tal acabar com TVs públicas? Único jeito de impedir influência política. Será, Bosco? Eu acho importante uma TV pública. A BBC não tem papel importante? A senadora esteve dizendo uma coisa aqui, vai de novo a minha idade aqui. Aí. Bem, depois que eu falei orelhão, meu amigo, tu pode falar qualquer coisa. Tô absolvido, eu tô com a minha escola. Não, mas houve uma época... Você veja, eu vou falar coisas aqui que a geração aí vai perguntar o que é isso, né? Você teve uma época aí que precedeu todas essas coisas de supletivo e tal, é que era o artigo 99. O artigo 99 era uma espécie de um curso intensivo que alfabetizava e te dava até umas noções de, como se fosse, não sei como é que é a divisão hoje, como se fosse até o fim do primário na minha época. Né? Que era, na minha época era primeiro ano primário, segundo, terceiro, quarto, depois tinha admissão, depois tinha ginásio, depois, enfim. Hoje essa divisão é diferente. Mas o cara saía alfabetizado e com algum conhecimento gramatical, alguma literatura, alguma coisa. Isso era anunciado nos jornais e tudo. E houve uma época que as TVs passaram a transmitir
recurso do artigo 99. É claro que era uma coisa muito, muito monótona, para quem não precisava. Do ponto de vista pedagógico, devia ser difícil para os caras que precisavam assistir aquilo, mas muita gente assistiu. E depois chegou-se à conclusão, e aí entra o ponto da senadora, que o governo poderia patrocinar isso dando mais sabor a isso, fazendo a pessoa gostar mais daquele aprendizado. E aí é que entra os recursos artísticos, você trabalhar com artistas para eles ensinarem certas coisas ou participarem daquele processo e segurar o sujeito que está aprendendo, não é? E isso funcionou durante muito tempo. Então, eu acho que uma TV pública, ela tem sentido se ela trouxer educação, se ela trouxer arte, se ela trouxer informação, ou informação realmente, que a gente pode colocar no estágio da categoria da instrução, quer dizer, completamente dissociada de política, e a própria política ensinada do ponto de vista histórico, né? Quer dizer, a política foi aquela coisa criada para estabelecer uma relação de negociação civilizada quando os povos resolviam isso na base da guerra. Aí vai ensinando como é que é a política para as pessoas, chegando nos diversos formatos políticos, diversos sistemas de governo, etc., sem entrar em cenários factuais, não é? Então, esse tipo de processo uma TV pública pode fazer, não é? Há muitos programas infantis importantes numa TV pública, que esses programas escassearam nas TVs abertas e nas TVs privadas de hoje. Descobrir coisas que a gente vê isso muito na BBC. A BBC é fantástica. E ciência. Ela cobre uma série de coisas que não tem. Você sabe que uma vez eu estava vendo o filme Hotel Ruanda e eu falei, pô, onde é que eu estava quando isso aconteceu? Exatamente. Eu estava aqui e aqui não tinha cobertura nenhuma sobre esse assunto. É. A BBC cobriu. Entendeu? A gente não cobriu. Mas você tem tanta coisa, ou no mundo de hoje, principalmente, tem questão espacial já dentro da ciência, é uma coisa absolutamente já rotineira nas abordagens de mídia. Você tem a questão geopolítica que está sendo completamente remodelada, você tem a globalização, você tem tanta coisa que a BBC faz, mas que no Brasil sempre foi, a TV pública sempre foi, teve como parâmetro chegar numa BBC, mas não chegou. Não chegou justamente por causa da tentação de você usar para o seu governo. Então fica muito difícil se isso não for superado. Como pode ser superado, eu não sei. A senadora tem mais capacidade aí legislativa do que eu, para ver se pela uma via legislativa você pode estabelecer critérios para que os governos não se apropriem disso. O princípio da impessoalidade já existe, Busco. Já, né, nós precisamos... No papel, recorrente, né? Recorrente, no papel. O que a gente tem que colocar é também uma sanção maior ainda, mas não é só com a televisão, é qualquer órgão, qualquer instituição, qualquer empresa pública pode ser usado de má fé por quem tem essa ânsia, essa gana. Eu indiquei uma emenda para fazer algumas apresentações do grupo Crianceiras, que é do Márcio de Camilo. Eles tratam com a obra de Manuel de Barros, eles trabalham com crianças e na alfabetização. Por que que esses grandes artistas, por que que esses projetos não estão na televisão? Porque nós poderíamos atingir todo mundo. É todo mundo. Então, é bem utilizar. O que a gente tem que colocar sempre é aumentar, na verdade, a sanção quando você descumpre, desrespeita esses princípios básicos da administração pública. Mas, olha, eu acredito que nem mesmo isso, sabe, consegue segurar essa sanha, sabe, de usar, de se apropriar para si. É um órgão de Estado, então nós não podemos, por conta disso, abrir mão daquilo que a gente tem. A gente tem que ter a esperança de que sempre a gente vai poder, igual tem o Marcelo. Marcelo aí, ó, o que que vocês não poderiam, né? O que que você não poderia contribuir
com a sua arte, com o seu humor, de trazer temas importantes. Igual o Bosco disse, sem entrar, vamos falar das questões fáticas, cuidar para não trazer o viés ideológico, mas ensinar de forma pragmática o plano de ensino do MEC, mas trazer, você poderia colaborar, quantas pessoas poderiam ajudar? Enfim, é lamentável que não há boa vontade para isso, não há vontade política, né? Olha aqui, aí eu já estou levando uma bronca agora da Alice, porque a gente tem que encerrar. Eu vou, o André, a professora André Conforte, ele diz o seguinte: o caiado é mais caiado. É a avaliação dele. E o Guilherme Moreira, está aqui no Superchat, diz: a TV Senado é excelente. É 7-1 na TV Brasil. Tem uma ótima aqui, Mara. É. O dilema, a escolha de Sofia que eu fiz para o Marcelo, o cara sugeriu para ele... Pedir vista. É de vista, Marcelo. É verdade. É de vista. 72 horas, Marcelo. Só 72 horas de vista. Bem, para encerrar, eu vou fazer uma pergunta na linha do Bosco, mas para você, senadora. Você é candidata à presidência em 2026, você fez muito sucesso, né? Você sabe, nos debates você fez um grande sucesso. Você é candidata a 2026, quem você prefere enfrentar ali nos debates, Caiado ou Tarcísio? Olha, eu... Tô a ponto de... Não pode pedir separação, né? Separação. Olha, o Caiado tem sido mais incisivo mesmo e, não sei, pode agradar poucas pessoas ali. Poucas pessoas, eu digo, seus 15, 20%. Vamos ver o que acontece. Mas, por enquanto, eu sou candidata à presidência do Senado. Eu tô focada no hoje, gente. Nossa. Eu sou a única candidata, ano que formalmente. Vem já, né? Ano que vem, então eu tenho que focar. 2026, quem confesso que... Quem são os seus concorrentes no Senado? Pois é, não sei ainda. Davi Alcolumbre. Pois é, você estava falando disso nos bastidores. Ele não foi lançado pelo partido dele, ele nem se autolançou. Só que as pessoas já o têm como um candidato. Sim. E como um presidente já eleito. Por quê? Como assim? Porque ele liberou muitas emendas quando já ocupou a presidência do Senado. Simples assim. Pois é, mas ele vai ter que falar para quem ele liberou a emenda lá dos 81 votantes. Para mim e para muitos outros lá. É. Não, então ele vai ter que abrir a caixa preta então, de Davi. Então vamos fazer um debate aqui com Nils, tá? Eu não... Chama ele e a senadora. Vamos, eu vou debater. Para a presidência do Senado. E ele será apoiado, Davi Alcolumbre será apoiado pelo atual presidente Rodrigo Pacheco, né? Então também pois tem um peso. Mas assim, eu fui pedir apoio para ele. Foi a primeira pessoa. Cheguei em encontrei Davi, falei: Davi, vim pedir apoio para você, você não é candidato, eu te apoiei durante 4 anos, tá na hora de você comparecer, né, meu amigo? Gostou? Sempre apoiei. E qual foi a resposta? A resposta... Me abraçou, querida. Vamos conversar. Eu falei, tô te esperando. Eu tô esperando conversar com você faz 4 anos. Davi não costuma comparecer assim. Mas vamos lá, eu vou levar na esportiva. Mas sim... A gente, olha, a gente só pode ter uma certeza, só não ganha quem não é candidato. Mas a Janja tudo vai ter que pode te apoiar, acontecer. Né? A Janja vai, lógico. Porque o Davi tá pondo muito empecilho aí no atual governo, né? Tá dificultando muito a atuação. Então, o PT não vai lançar candidato. Teremos sabe? Uma onça na presidência do Senado. Ah, pode ter certeza que serei bastante institucional. Impessoal? Impessoal, todos os princípios da administração pública, enfim. Eu só quero saber se você foi eleita, se você vai continuar sendo a mesma conosco aqui. Não mudo nada, não mudo com nada. Crachado My News e tudo. Crachado My News, não muda nada. Podem começar a me apoiar aí, ó. Eu vou usar um programa pra mim, vou me apropriar, pessoa. Já tô gostando. Aqui é privado, gente. Aqui, princípio da impessoalidade não tem. Aquela que o poder não muda a cabeça. Claro que não. Claro que não. O poder é não esse... sobe a cabeça. Não, né? Não, é essa bronca que tem comigo, né? Eu fujo muito do estereótipo e assim vai ser sempre. Eu acredito que a gente tem que evoluir. O Rodrigo já mostrou aqui, veio, o Davi também. Eu acho que é hora de mudança. Né? E é um bom momento para a gente trabalhar nisso. O Senado Federal nunca teve uma presidente mulher. E é óbvio que nós precisamos cuidar do Brasil. E não é papo de candidata, não. É verdade. É algo que, sabe, nós estamos... Mas essa campanha vai chegar, calma, nós ainda temos uma campanha municipal.
Tá tudo meio morno, mas me perguntaram assim, ó, mas não é muito cedo pro lançamento? É Davi? Falei, mas você já perguntou pro Davi se era cedo pra ele se lançar? Por que tá perguntando pra mim? É, qual a diferença entre... Falei, na verdade, ele nem foi lançado. Vocês já estão... Né? Não, ou é Lula ou é Bolsonaro? Não, o Brasil merece mais do depois que tá isso, depois tá uma dobradinha, sabe? Ali o tempo todo, né? Então, assim, e depois, ó, também é o tipo da coisa, né? Tem gente que vem reclamar e eu falei, olha, eu lavo as minhas mãos, porque eu fui candidata. O problema é seu se você não gostou. Você votou em quem? Que se lasque. Que se dane, que aguente. O Guilherme Moreira tá falando aqui, ela enfrenta o padre Kelmon. Exato. Padre Kelmon é a fichinha, né? Nossa, né? Total. Que então, vai assim, ser candidato, inclusive. É, né? Pois é, na Câmara Municipal de São Paulo. Já encontrei Tabata. E aí a Tabata falou assim, Soraya, será que dá pra gente sentar uma hora dessas aí? Você me conta como é enfrentar. Eu falei, minha, mas olha, vou rezar o rosário pra você. Ai, ai. Olha, vocês estão terríveis. Vocês estão me fazendo levar bronca aqui, porque a gente está estourando todo o tempo. Marcelo Madureira, você me desculpa? Que você viu que eu atrapalhei tudo. Não é porque pedir desculpa. Foi bom para você, eu, Marcelo? Eu, olha, o Afonso vai voltar. Foi bom para você? Tá tudo bem? Foi ótimo. E tem vários pontos aqui levantados. Só queria, o Paulo falou uma coisa importantíssima. O Bolsonaro hoje é inelegível, mas com o judiciário brasileiro, quem não diz que ano que vem, assim como Lula, ele vai estar perfeitamente credenciado para concorrer novamente às eleições? O judiciário brasileiro faz de tudo. É possível. O que é, Bosco, que você não, falou? Eu duvido. Tudo é possível, mas eu não acredito, não. Eu também não acredito, não. Você? Eu acho dificílimo também. Eu também acho dificílimo, Marcelo. Olha aqui, 4-0, 4-1 aqui, então. Não vai, não. Vamos ver. Ele ainda vai enfrentar o dia 8 de janeiro, ele vai enfrentar a tentativa de golpe. A situação dele está bem complicada, viu, Marcelo? Pode aí. Acho que ele aposta em votar muito... em Soraya em 26, assim, sabe, né? Ô, Marcelo, você falou que você viu que o horário eleitoral gratuito já começou aqui, né? Imagina! Você tinha perguntado, Mara, se ela seria candidata ou não em 26, olha a resposta. Se aí, o Marcelo tiver aí, Marcelo. Quem sabe, né? Deixem o like, compartilhem esse programa. Se eu não conseguir encerrar agora, eu não encerro isso nunca hoje, mais. Porque essa conversa vai longe. Muito obrigada, Paulo. Senadora, muito obrigada. Obrigada. Senadora, prazer, presidente vai estar aqui, né, Bosco? A gente cobra, né? Não, o poder não vai subir. Sai madurado dessa mulher. Colado agora. Até a próxima. Obrigada pela companhia. E o Afonso está chegando. Aí vocês vão ter um âncora de verdade aqui.